multa ainda, né? 080 graus, 109. Pode fazer de solo, só para dentro. Então, o Papa November permanece no circuito para mais um TGL. Repórter perna do vento. Reparte perna do vento, Papa November. Próximo shopping, central complexo. Está ingressando agora para a linha na 1 no meio, é o Tango e Costa.